O empresário está cobrando renovar sua documentação. E a Polícia Federal tem um jogo travado. É, ficou bloqueado aí, e então a gente está olhando como eu vou fazer. E, além disso, temos outra problemática, que temos gente que cruzou a trilha, a trote, o caminho verde, não pegaram um protocolo de refugiado, não pegaram um permisso, e eles voltaram para Brasil, pegando um CPF. Então, é, há uma lei que fala sobre essa situação, que ele está ilegal, ele pode ser multado por cada dia. Então, o venezuelano, às vezes, fica dormindo durante a noite, pensando nessa situação, além da sua problemática para pagar aluguel, para pegar, acessar alimentos. Não fica fácil, né? Porém, por isso, eu quero agradecer pela gente como vocês, que a gente é muito brilhante. A gente melhor do mundo é a gente que ama seu próximo. A gente mais saudável, e a gente mais inteligente. E a gente que é a ferramenta que o Senhor está usando para abençoar o mundo todo. Boa noite. Fico muito agradecido, amados. Eu acho que cada um de vocês que participaram são muito importantes, porque tiveram interesse num tema muito importante. O Senhor os abençoe. Obrigado, Vladimir. O Fernando, o Ricardo, mesmo nosso vereador, pode estar à vontade para comentar, falar a fala do nosso querido Vladimir. Fique à vontade, Ricardo, Fernando. Não, vejam assim o universo de necessidades, né? A questão espiritual é necessária, né? Você chega em outro país, onde eu vou? Quem é que vai me acolher numa mensagem espiritual para eu trabalhar, né, essa questão espiritual da alma? Nós precisamos disso enquanto ser humano, né? Então, assim, fico feliz que o pastor Vladimir está aí, tem dado esse apoio, tem esse acolhimento, né? Porque é uma necessidade. E outra questão é essa questão da documentação que dificulta. Nós estamos aí, fomos muito bem recepcionados pelo delegado federal de Itajaí, que prontificou, já abriu as portas para, assim, ficou feliz com essa possibilidade de nós fazermos esse convênio, e já quer que nós começamos a atender, né, verificar, levar essa documentação pronta para lá o quanto antes. E caminhando, né, o convênio com a universidade, que aí é um pouco mais burocrático, e solidificar para que seja um projeto permanente. Uma outra questão também, o idioma, né? Muitos procuram uma formação para aprender o idioma, o português. E aí convoco aqui a Denise, a Marlina, né, o Brandolin, que estão aqui, talvez aqui por Bruxo, nós tentarmos o Alcino, viu, Alcino? Isso é uma dificuldade de montar um grupo. Eu penso que a Unifeb pode participar com um espaço, sala de aula, né, ou até o sistema como estamos utilizando aqui para aulas à distância, né? Aí teria que verificar a possibilidade deles, mas acredito que celulares, enfim, poderiam estar assistindo. Mas precisamos o quê? Precisamos o básico, precisamos do professor de português para ir lá ensinar o básico da língua para eles poderem se comunicar, né? Muitas vezes a dificuldade do empresário de trabalhar numa empresa também passa por isso, porque eles não têm a dificuldade de compreensão da língua, e aí para o empregado, para o chefe passar ordem, o que fazer, tinha isso também, era um motivo de dificuldade, né? Do empecilho. Então, isso precisamos. Aqui em Brusque foi feito, eu sei que tinha um grupo na época, mas depois acabou parando isso. Eu não sei se tem hoje, se temos aqui na nossa cidade algum grupo que esteja dando essa atenção com relação à língua, né? Isso aí. A Unifeb tem o curso de psicologia também, então ali nós poderíamos
está junto com os acadêmicos e professores, faz esse atendimento à comunidade, então poderíamos estar fazendo esse atendimento com relação às crianças e mães e tal, na área da psicologia, a Unifeb, a instituição, pode estar trazendo isso, né? Mas precisa o básico, e precisa o básico do básico, que é a alimentação. E aí o que nós temos feito, e aí o Fernando é importante, uma figura importantíssima nisso, porque aí eles ligam para ele, conversam com ele, né? E então, assim, a gente se socorre em alguns colegas, amigos, arruma cinquentinha, arruma cem, vamos montando um sacolão e comprando comida, e o Fernando vai lá, arruma alguém que tem o carro para distribuir, e é tudo assim, bem voluntário, né? Então, o Givaldo perguntou, olha, o que eu posso ajudar? Olha, se vocês tiverem depois aí, podemos deixar a conta, eu tenho, como tenho feito, centralizo e encaminho na conta do Fernando, e aí ele depois, com esse dinheiro, ele faz as compras. R$10 já ajuda, Givaldo, porque nós já vamos conseguir comprar um leite, né? O Fernando trazia um caso de duas mulheres que estavam vivendo juntas e sete, né, Fernando? Sete crianças e adolescentes. E um dia, uma delas ligou para o Fernando pedindo leite. Olha, nós não temos nem leite, consiga leite. Então, por isso que eu digo, R$10 vai ajudar. Claro que no Brasil, os nossos brasileiros, nós temos também tem esse problema, tem a miséria que nós temos que cuidar contra. Mas esses refugiados, imigrantes, têm mais dificuldades ainda, porque eles querem trabalhar e não conseguem em razão da documentação. Daí, essa questão estamos tentando conseguir, através desse convênio com a Polícia Federal, de facilitarmos a vida. Mas, Givaldo, aqui, quem está aqui hoje participando, que queira de uma forma contribuir e ajudar, eu penso assim, ó, R$10, R$20, essa soma já vai nos ajudar com que o Fernando possa depois comprar o básico do básico, que é a alimentação, que é o mínimo para a sobrevivência do ser humano. Então, depois o Fernando pode deixar, está deixando ali já o celular, né, para contato e tal, e qualquer ajuda, né? Eu também estou aí, vou essa semana com outros colegas, amigos, empresários que têm, que vão ajudar. E se tivermos aí, como digo, estamos iniciando, né, hoje com isso, com a assistência, mas é precisa o básico. Precisa o básico. E na sequência, essa documentação que passa por esse convênio aqui com a PR. Tá? Que está encaminhando, tem aí o delegado federal, maior boa vontade, ficou feliz que fomos lá procurar e ele quer isso aí. E o Fernando, então, é a pessoa que vai fazer essa formação lá na Polícia Federal para depois agilizarmos essa documentação. Então, o básico do básico, se vocês puderem, qualquer contribuição de quem está aqui que gostaria de contribuir, em R$10, R$20, essa soma vai nos ajudar, vai ajudar algumas famílias. Ricardo, eu já peguei aqui o contato, já estou em contato aqui com o Fernando, depois eu quero o nome da conta e articular junto os meus amigos, né, o pessoal aqui que está fazendo a sala, e vamos ver no que a gente pode ajudar. Bem, são 9 horas, vai dar 9 horas. O que você acha hoje que precisa cuidar da imunidade? Quem não participou, quem não falou, que quiser fazer algum questionamento, algum comentário, meu colega Carlos Man, boa noite, seja bem-vindo. Você tem algum comentário, Carlos? Boa noite a todos. Boa noite, obrigado, gente. Boa noite a todos, boa noite a todas. Eu estava aqui só de espectador, né, ouvindo a todos atentamente, ao Ricardo, ao pastor Vladimir, ao Fernando Santana, vereadora Marlina, Alcino Miller, prazer, amigo. Tudo bem, tudo bem. Enfim, todos... Obrigado. Ouvi atentamente a Jess Carpio, enfim, todos que estão na sala. E, de fato, é um tema realmente muito, né, preocupante, né, nos dias... Todas as épocas, né, como falou o professor Ricardo,
todas as épocas da história da humanidade, as guerras, a fome, a intolerância política, religiosa, né, tem demandado essas questões humanitárias, né? E as pessoas têm cruzado as fronteiras de outros países em busca de melhores condições de vida, né? De proteção. Enfim. E o Brasil é um país solidário, né? O Brasil é um país solidário, é um país que tem uma grande humanidade, vamos assim dizer. Né? O brasileiro, na sua grande maioria, com raríssimas exceções, recebe muito bem os povos estrangeiros, né, ao longo dos séculos, né, desde aí do século XIX, né, início do século XX, século XIX, com a grande naturalidade, né, depois da proclamação da República, enfim. E é preocupante realmente nos dias atuais essa questão dos refugiados dos países aqui vizinhos, dos nossos hermanos, né? Principalmente dos venezuelanos. Eu estava observando uma reportagem, né, aqui, em que em 2020, em dezembro de 2020, os dados do CONARE, né, o Conselho Nacional para Refugiados aqui no Brasil, eram de 43 mil refugiados, né, isso em dezembro de 2020. Hoje o Fernando está colocando que já são 90 mil, né, refugiados, e a grande maioria são venezuelanos, 90% de venezuelanos, né? Então veja que as questões econômicas também, né, não só políticas, é bom que nós também podemos pontuar essas coisas, né, esses nortes, de que não é só às vezes uma questão política, né, que às vezes também é uma questão econômica, né, a razão pela qual aquele país está passando, né? E aí aquelas pessoas mais vulneráveis, né, que não estão no mercado do trabalho, as pessoas, os agricultores, né, as pessoas que estão na informalidade, quando a economia do país ela não vai bem, essas pessoas, elas entram num estado de pobreza e de miséria, né, muito grande, às vezes absoluta, e a única solução é buscar, de fato, melhores condições de vida nos países vizinhos, né? No caso, para os venezuelanos e para outros irmãos latino-americanos e também os africanos, do qual nós também temos um profundo respeito, uma profunda ligação, né? Que nós somos um povo que faz parte da nossa formação étnica, né? Os africanos, assim como os indígenas e os europeus. Portanto, a preocupação maior é com nossos irmãos venezuelanos, né? Como falou aí o caríssimo Fernando. E como falou o professor Gilvaldo, nós aqui estamos, né, solidários e preocupados com essa situação, né, não só no Brasil, mas isso é uma situação preocupante no mundo inteiro, e que podemos ajudar de alguma forma, já que o Fernando deixou aí o contato, e o Gilvaldo depois passa para a gente. Um grande abraço, era só essas as minhas palavras. Obrigado, boa noite a todos e a todas. Um abraço. Obrigado, Galoman. Hortência, Januza Sotero, aí se encontra? Amiga Januza Sotero, da Paraíba. Boa noite. Boa noite. Primeiro, eu quero parabenizar. Eu não sei se eu gostei mais da criatura ou do criador. Porque quando o Ricardo fala nessa visão, né? Aquela pessoa invisível, e de repente você tem aquele olhar já para partir para um projeto. Isso aí é uma coisa assim, sublime. Mas, ao mesmo tempo, quando o aluno diz que agradou aquele tema e que ele quer participar e faz um trabalho brilhante, como o de Fernando, então a gente sabe que as coisas podem dar certo. Eu
Eu quero agradecer também ao Sino Miller por nos dar essa oportunidade, né? E falar assim da fala da vereadora Marlene. Com o meu trabalho na área pública, eu trabalho com prefeituras, e ela falou tão bem, com tão pouco tempo, no cargo de vereadora. Então, eu achei interessante quando ela disse assim: eu não posso executar, mas posso dar uma propositura. Então, agora nós estamos iniciando um programa, né, que é o plano plurianual para os 4 anos seguintes, que ele pega de 2022 a 2025. Então, esse é o momento de participar. Então, aí em Brusque, vai acontecer, com certeza, como em todos os municípios, audiências públicas virtuais, acredito, por conta da pandemia, para buscar propostas para esse plano, que a gente até utiliza outro nome, como orçamento participativo. Então, era bom que se desse uma proposta para uma ação de acolhimento a esses imigrantes, aos refugiados, eu não sei qual o nome mais adequado, mas um acolhimento, porque cada município ele tem a sua secretaria de assistência e que lá tem um cadastro único, que chama Cade Único. Então, é justamente para o acolhimento às famílias em vulnerabilidade, para poder ingressar essas famílias nos diversos segmentos, nos diversos programas, serviços, equipamentos. Então, aí, uma das grandes dificuldades que eu já vi foi a documentação, não é? Ninguém faz um cadastro sem ter um documento. Então, não só a Polícia Federal, mas também o poder público tem que se engajar nisso e tem que ser procurado, porque por mais que Fernando e Ricardo façam esse tipo de trabalho de doações, né? Doações, até tira, vem da sua cama, né? Esse exemplo assim, tão bonito, tão de coração, mas não abrange, não consegue acolher a todos. Então, isso é um trabalho assim, muito mais amplo, que tem que haver um grupo maior. Então, quando se coloca no orçamento uma proposta, uma ação, essa ação vai... A gente sente que vai ser planejada, né? Porque aí vai ter ação no orçamento, como vai ser efetiva. Então, é uma das formas que também eu trabalho com as prefeituras e vejo que tem esse Cade Único, tem acolhimento às famílias em vulnerabilidade. Então, aí eu deixo esse dito para a vereadora. Nesse momento que vai ver as audiências públicas. Então, era isso que eu queria dizer. Também, eu acho que eu não vou ter oportunidade de falar essa noite. E também dizer que eu tenho uma filha que está terminando o doutorado e é em Direitos Humanos, né? E ela fala sobre os direitos fundamentais da alimentação, e aí junto que aqui é muito comum a agricultura familiar, em relação ao agronegócio também, aí vai dos extremos, né? Aquele que é mais básico para o que é mais avançado. Então, é um leque de direitos humanos, na verdade, é um leque de oportunidades para a gente se integrar, seja em qual programa for. Então, era isso que eu queria falar. Muito obrigada. Ok, muito obrigado, Janúcio. Espero você com sua contribuição. Vereadora Marlina, a sua... O que você quer dizer? Uma proposta aí, uma orientação aí da nossa amiga Janúcio Sotero. Fique à vontade. Diamante, você vai entender por quê. Como é que o senhor está
é bem importante realmente esse movimento que dá para ser feito, né, nós acompanharmos como é que vai ser a construção aí do governo municipal de Brusque. É importante trazer essa pauta, né, trazer essa proposição, proposições assim que de fato possam viabilizar, de repente, um apoio maior para com o projeto. Até o momento, nós não temos assim, esse movimento ainda sendo socializado, enfim, ocorrendo, dependendo das concepções governamentais, essas construções elas vão acontecendo, né, de uma maneira mais aberta e democrática e sendo construída, né, ainda não há esse movimento nesse momento, mas a gente vai acompanhando, né, e ficando, se informando, inclusive, né, em relação a essa questão. Ok, muito obrigado. Mais alguém? Eu chamei há pouco a Hortência Costa, não sei se ela se encontra. Outros colegas também. Hortência, boa noite, Hortência. Boa noite. Eu gostaria de, primeiro, parabenizar a iniciativa, que é muito louvável, em um país que fala tanto de empatia. É uma palavra que nós ouvimos muito, essa questão essa palavra, empatia, mas a prática mesmo ainda é escassa, porque nós estamos muito preocupados com o nosso próprio umbigo, com as nossas próprias questões, e esse sentimento de Ubuntu, que é a humanidade para os outros, que é olhar o outro de um lugar de sensibilidade, de profundidade, eu acho que ele ainda é escasso, ele ainda é pouco visto. A minha pergunta é, como nós assistimos a uma novela da Globo em que tratava dessas narrativas, essa questão dos refugiados, dos imigrantes, enfim, das pessoas que buscam sair dessa situação de perseguição, enfim, de miséria, buscam um acolhimento em outros países. E eu gostaria de saber de Fernando, assim, qual é a percepção dele em relação a como a mídia tem tratado essa questão, se é uma questão que tem tido visibilidade ou são narrativas ainda que se restringem a determinados ambientes, por exemplo, como aqui. Essa discussão é uma das, acho que, poucas discussões que eu vi, que eu presenciei a respeito da temática. Eu gostaria que Fernando, se pudesse, dissertasse um pouco acerca de como ele percebe o tratamento da mídia, se a mídia visibiliza essa questão ou ainda é uma questão que fica meio no porão da sociedade. Olá, boa noite, Hortência. Na minha perspectiva, né, como aplicador, como atuante nesse projeto, eu, a princípio, confesso que eu percebi que existia uma certa resistência, assim, muitas vezes eu procurei alguns jornais para estar comentando sobre o tema, né, eu digo aqui na minha região, e eu não, me parece que não havia tanto interesse em divulgar os dados que eu tinha, né, até mesmo porque eu estava procurando uma forma de mobilizar a população para estar trazendo esse problema, né, para estar informando, para estar mostrando que existe um problema, um fator que precisa ser tratado, né, que precisa uma solução. E eu digo, na minha região aqui, do entorno do município, no início eu percebi uma certa resistência, mas agora a gente acaba conhecendo outros meios, né, outras pessoas, então tudo vai se flexibilizando, né, vai acaba acontecendo. Mas assim, a nível nacional, eu acredito que não só porque o tema refugiados no Brasil é um tema muito recente, né, assim, digo agora, existe a questão da
dos refugiados no Brasil é muito recente agora, essa nova migração, né? Não digo as migrações anteriores, que seria após a Segunda Guerra Mundial, enfim. Essa migração, ela está recente, né? 2020, 2019, começo que se agravou muito mais. Então, eu vejo que vem ganhando mais espaço, né? Na mídia, vem ganhando mais espaço no populacional. Eu digo assim que hoje você fala com qualquer pessoa, ele sabe que existe a situação do migrante, do refugiado, né? Então, eu vejo que a tendência é aumentar, né? Até mesmo porque existe muitos entendimentos, muitas jurisprudências agora, né? Então, a nossa lei, a lei de migração, ela é de 2017, então, assim, se for analisar, é muito recente, né? Então, se começarmos a observar, hoje eu percebo que já se fala muito mais, já está muito mais explícito que anteriormente. Não sei se eu fui claro. Sim, perfeitamente. Parabéns pelo trabalho novamente e obrigada pelo espaço. Boa noite a todos. Valeu, boa noite. Pessoal, alguém mais que até agora não falou, gostaria de fazer alguma pergunta, algum comentário? São 9h46, nós iremos agora para o fechamento, né? E até porque também temos questão de fuso horário, né? A questão de diferenças, né? E, Fernando, se tiver alguém aí dos seus colegas que queiram aproveitar também para compartilhar alguma coisa, você pode se dirigir a eles aí, fique à vontade. Ok. Alguno de ustedes le gustaría hacer alguna enfatización, algo, aparte de Jess, que ya compartió? Caso no quieran, la cuestión del fuso horario, verdad, que tiene, no caso, ahora serán las 10, son 4 horas a más, ¿no? En la parte de Europa. Então, já alguns amigos me falaram, olha, eu preciso ir porque já é muito tarde aqui. Mas, enfim, eu agradeço de coração a todos que estiveram presentes, né? Não já terminando, mas eu digo que a mis amigos del mundo, muchas gracias por participar, ¿no? Para mim, ha sido muito importante a presença de ustedes. E isso, pois, muchas gracias. Não sei se Jesus se manifestou para falar. Pois é, Jesus. Sim, desde aqui, Venezuela. Me escutam? Ok. Quer falar? Boa noite, seja bem-vindo. Me escuta? Sim, sim, pode falar. Ok. Boa noite. Para mim é um prazer, verdadeiramente, haver participado em esta nutrida conversação. Importante. De verdade que entiendo perfectamente el idioma, más me cuesta un poco hablarlo. Yo quisiera hacer una pequeña acotación en cuanto alguna definición que hubo un forista que manifestó el término de refugiado, y ciertamente es un término que se deriva netamente de aquellas circunstancias derivadas producto, en el caso de una guerra, persecuciones o el peligro hacia la vida misma. El caso de Venezuela, o sea, que me corresponde hablar y hacer esta acotación, ciertamente en Venezuela se dio una migración producto de una crisis económica que existe, derivada de cuestiones que no voy a tocar en este momento, pues que no vendría al caso.
pero sí quisiera decir que en el caso del país vecino, Brasil, país al cual aprecio mucho, y ellos dieron esa calificación de refugiados, pero simplemente por un protocolo que ellos tienen establecido. Más esto no significa de que las personas que se acogen al protocolo de refugiados sean refugiados. ¿Me entiendes? Entonces, hay que aclarar ahí ese punto, ese término, para que no exista confusiones a posteriores. Fíjense ustedes que el tema principal que se está tocando en este foro, el cual son los derechos humanos, incluso los derechos humanos que no se trata de una de un término, se trata de un principio vida, o sea, es un principio de la vida. O sea, el derecho humano debe prevalecer bajo cualquier circunstancia. Sin embargo, que da un tilde político, cosa que lamentablemente ha traído consecuencias vastas, producto de aquellos que se han aprovechado de las crisis, no solamente de Venezuela, sino de la pandemia que estamos viviendo a nivel mundial. Hemos visto como personajes, como empresas, como instituciones se han lucrado de estas circunstancias. No quisiera puntualizar en el caso de Venezuela, porque no, vuelvo y repito, no quiero hacer de esto un tema político, pero sí quisiera decir pues que hay que aclarar puntos para poder determinar de lo que es un emigrante y un refugiado, ¿entiendes? Ciertamente, y agradezco de todo corazón lo que hace Brasil por mis hermanos venezolanos, porque es la única forma de que puedan ser atendidos. Analicemos un pequeño punto. Cuando hablamos de refugiados, hablamos de personas perseguidas. ¿Cuántas personas de las que en los refugios son personas perseguidas? Lo que sí hay que aclarar que son personas de bajos recursos, que son personas que han huido y como no tienen la posibilidad de tomar un avión, hacer un vuelo y emigrar para otra ciudad más lejana de Brasil, pues lo hacen a través de la frontera y siguen que el único método para poder hacer ese tipo de trámite es a través del protocolo que tiene establecido el brasilero, que es el protocolo de refugiados. Entonces yo quería aclarar ese punto, porque a las cosas debemos leer el verdadero significado. O sea, no podemos generalizar las cosas, debemos ser puntuales y debemos ser responsables, sobre todo porque somos impartidores de leyes. Yo de verdad tengo mucho aprecio, tengo muchos amigos brasileños. Yo he estado en Brasil, he conocido muchas personas. El brasileño, para mí, es de los latinos, es el más acogedor, es la persona más amable que he conocido. Yo he viajado por casi toda Latinoamérica y de verdad que el brasileño no tiene son sin par, para decir o para concretar un término. Yo actualmente estoy en Venezuela, mi esposa, producto de la pandemia, no hemos podido ver, mi esposa trabaja en un refugio en Pacaraima. Estamos en trámite de interiorizarnos, pero no a través de un refugio, sino a través de nuestras profesiones. Mi esposa es profesora de educación especial, trabaja con niños con dificultades especiales. Yo actualmente soy profesor, soy abogado, soy especialista en aduanas y comercio exterior,
trabajo con un grupo de adolescentes, rescatándolos de la calle, en fin, un infinidad de cosas. Y sé que en el caso de Brasil, mis hermanos venezolanos están pasando circunstancias semejantes, incluso las que vivían aquí en Venezuela. Para finalizar, y no quisiera quitarle más tiempo al foro, a pesar de que escuché casi 2 horas y media, pero bueno, a veces es mejor escuchar que decir o que hablar. Yo quisiera que me tomaran en cuenta, pues, a la hora de que volvieran a impartir este tipo de conversación, que son muy importantes. Somos pueblos hermanos, somos pueblos amigos, como dijo el hermano argentino, como dijo la muchacha ecuatoriana, y bueno, la gran mayoría, soy amante de la canariña. De hecho, el amigo Francisco, que se parece mucho a Casemiro, un saludo, y bueno, en fin, saludo para todos. Espero que pasen feliz noche, feliz fin de semana, abrazos, bendiciones para todos, y estamos en contacto. Saludos. Falou, Jesus Blanco. Ricardo, Fernando, vocês podem fazer comentário. Vamos agora para as considerações finais, viu, pessoal? Já vai dar 10 horas. Ricardo, Fernando. Pode ser, Fernando, pode começar. As considerações finais, depois eu falo. Vou pedir a Jesus que quite o volume de seu móvel. Graças a Jesus. Bom, eu gostaria de agradecer, né, pela presença de todos. E estava, pelo que o Jesus estava, o que ele estava dizendo, que nós temos que ter claro a definição do refugiado e do imigrante, né? Só, do residente. Só que isso a gente já tinha tratado, talvez ele não tenha ouvido. Quem é refugiado e o status de residente, né? Mas ok. Gostaria de agradecer a todos que participaram, a nossa ilustre vereadora, muito obrigado pelo convite, agradeço muito pela participação, pela disposição, né, de se conectar, e hoje um sábado e para estar ouvindo um pouco sobre o tema que é de grande... para a gente é um tema muito importante, né? Para mim, para o professor Ricardo, tratar esse tema e ter apoio, né, do nosso legislativo, ter o apoio de pessoas de todo o Brasil, de vários países do mundo, né? Que a intenção, quando eu convidei esses meus amigos, a Jéssica, essas pessoas que também são migrantes, é que eles representassem a sua nação. Eu até disse, você é uma migrante, né? Não tive nenhum caso. Aqui tivemos vários casos de refugiados na sala também. Então, gostaria de agradecer a todos pela participação, e é isso. Estou à disposição para quem quiser colaborar de alguma forma, seja em um comentário, seja em uma ideia, né, em qualquer tipo de contribuição que vocês quiserem colaborar, né? Estamos à inteira disposição. Muitas graças pela participação de todos, e ojalá que todo isso passe muito pronto, porque o que queremos nós, brasileiros, é que vocês vivam muito bem, vivam com honor, e que sejam felizes em nossa terra. Vale, graças. Professor Ricardo. Okay. Deixa o Ricardo por último. Vamos ouvir as considerações da vereadora Marlina. Considerações finais, minha querida vereadora. Obrigada pela oportunidade.
de dialogar com esse grupo. O Fernando me convidou hoje à tarde. Eu tinha dito para ele, eu passarei, porque eu, de fato, eu tinha me programado para fazer outra coisa nesse sábado. Então, eu disse para ele, eu vou passar, mas a temática me convocou, né? Me convocou os relatos, as questões colocadas aqui. E aí eu entendi que uma convocação, assim, a gente não fica um tempo e depois a gente vai. A gente, né, uma vez convocados, a gente conclui. Então, agradeço, né, o espaço da fala, agradeço também o espaço da escuta e tomei notas, assim, de algumas coisas e estamos aqui para aquilo que for necessário. Muito obrigada. Ok, obrigado. Alcino Miller, suas considerações finais, Alcino. Olá. Olá, Gilvaldo, boa noite ao pessoal que participou. No próximo sábado nós estaremos aqui novamente. Obrigado, Ricardo. Obrigado, Fernando. Obrigado. Sábado vai ser filosofia com o professor Giovanni, né? Lá de São Luís do Maranhão. O tema será espiritualidade inconsistente e o mercado de Deus. É o tema abordado pelo nosso colega de sala, o filósofo Giovanni Pires. Meu caro amigo Ricardo, professor Ricardo, doutor Ricardo, eu quero agradecer aqui a sua participação, a participação do Fernando. Vocês nos oportunizaram, né? Conhecemos o trabalho de vocês, o projeto de vocês, mas também vocês nos deram a oportunidade de conhecer a realidade desses nossos irmãos, né, que estão buscando, né, estar a sua estada no Brasil, né, a gente não realmente, vocês nos proporcionaram conhecer de uma forma mais profunda, né, mais real, mais realista as condições de vida dos nossos imigrantes, dos nossos irmãos, eu vou chamar de irmãos, né, de amigos, né, então muito obrigado e eu passo a palavra para que você possa fazer as suas considerações finais. Lembrando que nós temos aqui questão do horário, né? Agradecer a todos os que estavam aqui conosco, de outros países. É com você, Ricardo. Obrigado, Givaldo. Deixa eu... Fernando, a Marlina lembrou aí de fazer uma foto, Fernando. Quem sabe tu poderias aí fazer ou alguém fazer aí, bem lembrado, tá? Até para o nosso projeto... Fernando, até para o nosso projeto fazer constar essa live, que é importante, que foi uma live... Eu já fiz várias fotos. Nem me preparei aqui, a beleza? Tá, agora já está. Divaldo, eu gostaria de fazer aí um... Não sei se está... Deixa eu ver aqui, se eu me acho aqui, para ver se está pegando bem aqui o meu livro. Ok. Tá bom? Dá para ver? Então, pense nisso. Eu gostaria de deixar aí um presente para vocês. Um regalo, é isso, Fernando? Um regalo? Isso é, um regalo. Então é um presente para o pessoal. Quem se interessar, eu vou encaminhar, então, Givaldo, depois tu me passa o teu endereço, eu encaminho. Aí o pessoal lá de Maranhão, da Paraíba, ali por perto, centraliza em você e você depois distribui. Eu fiquei de passar, Ricardo, eu fiquei de mandar e não mandei ainda, porque eu tenho alguns, né? Eu já estou com o endereço do Gilvaldo aí para mandar também. Não. Aí já fizemos tudo junto. Tá, não, Alcino, então tu guarda esses que eu te dei aí para os teus alunos aqui e eu vou encaminhar alguns para o Gilvaldo. Aí depois só me passa o endereço e lá ele distribui para o pessoal lá da confraria, quem tiver interesse, tá? Não tem custo nenhum. O que que trata aqui? Marlina, o teu já está reservado, fica tranquila. E também o do Fernando, quem tem o contato, aí depois pode entrar em contato com o Fernando, e o Fernando aí depois encaminha aí ou ele me passa depois o endereço, e eu encaminho com o maior prazer para vocês pelo correio. Tá? Internacional também? Internacional também, eu vou encaminhar. Tu fica responsável por pegar os endereços, tá? Ok, muito bem. São crônicas tratando sobre educação, Operação Lava Jato, comunidade
LGBT, quem mais? Questão de privilégios, né? Direitos humanos. Direitos humanos caminha sempre, é opinativo, né? São crônicas opinativas, com o fundo sempre trazendo os direitos humanos. Tá? Então será uma alegria, é para pensar e refletir. Aí então centralizamos lá, Alcino, tu me passa essa semana, eu encaminho daí pelo correio para o Givaldo, e o Givaldo centraliza lá com a distribuição. Beleza. Lá, com a eu consultoria. Já estou com o endereço dele aqui, tá? E o Fernando centraliza aí do pessoal, né, estrangeiro aí, que está em outros países, e eu vou encaminhar pelo correio para vocês com maior alegria, para um futuro debate nosso aí. E o teu, Marlina, já está reservado, eu entrego pessoalmente. Divaldo, Alcino, todo o pessoal aí da sala, da confraria, eu tenho participado e assistido e feito amigos, né, à distância. O Fernando já agradeceu, em nome do Fernando também, reforço, e em nome também da nossa instituição, do Centro Universitário de Brusque, a Unifeb, da sua reitora, que pediu para que deixasse um abraço a vocês, e ela quer a gravação depois, Givaldo, não sei se conseguiram gravar, se tiver gravado aí, depois tu me encaminha isso, tá? Agradecer a oportunidade de um tema que falar de direitos humanos hoje é complicado no nosso país, nem todos têm esse espírito, mente e coração aberto para receber, para discutir e ouvir direitos humanos. Então, um agradecimento especial aí ao Givaldo e ao Alcino por já trazer a temática, né? E dizer que nessa noite eu acredito que aprendi mais do que pude ver, né? Do que tenho, do que conheço. E ver as experiências, ver essas falas, né? Tivemos uma live internacional, né? Com pessoas de diversos países aí participando. Isso é muito rico, né? É extremamente importante para a nossa vida. Ver a fala do Fernando, né, enquanto professor, e aí ele me diz, né, que olha, quero ser você amanhã, né? Então, claro, não vai ser, né, Fernando, você vai ser você, mas é claro que enquanto professor, né, Marlina, Divaldo e tantos outros, Alcino, que são professores, a gente ouvir isso de um aluno realmente é gratificante. A gente sabe, pô, um pouquinho, uma sementezinha, eu deixei ali alguma coisa, eu deixei. E isso, enquanto professor, é extremamente emocionante ouvir isso, e nos emociona, e deixa eu respirar aqui agora. E realmente é o que nos faz, nos dá sentido à nossa vida, né? Então, ver aí futuras gerações, de alguma forma a gente tocou o coração, tocou a mente. Então, só isso já valeu para mim a noite. E a oportunidade de escutar o Blanco, de escutar a Jazz, de escutar, enfim, a Janusa, que traz dentro da sua área, né, algo que aí nos toca e nos faz lembrar, né, Marlina, olha, tem aí algo que é além, que vocês podem ir além. Então, isso é fantástico, né? E isso, Givaldo e Alcino, nessa sala, vocês proporcionam isso. Então, vai além do bate-papo, né? Às vezes pensa assim, né, Givaldo? Ah, essa sala, às vezes, bate-papo, conhecimento. Mas isso vai além, isso transforma, né? Então, o que vocês estão fazendo e possibilitando esse sábado à noite, esse bate-papo, essa conversa, é transformar o mundo. E eu vejo que aqui pessoas, né, o pastor Blamir, dentro da questão espiritual, é transformar o mundo, é nos tornarmos melhor. E qual é o sentido da nossa passagem aqui nesse mundo e se nós não deixarmos ele um pouquinho melhor? Eu acho que isso tem que ser um objetivo, eu acho que é o objetivo de cada um que está aqui nessa sala.
E aí eu espero que com essa fala minha, do Fernando, da apresentação do nosso projeto, do que o Centro Universitário de Brusque Unifeb está fazendo, é deixar esse mundo, a gente passar aqui, deixar esse mundo um pouco melhor. Divaldo, Alcino, eu não tenho palavras para agradecer a possibilidade de trazer, de possibilitar que eu e o Fernando pudéssemos falar um pouquinho e trazer esse nosso projeto a vocês e tocá-los e sensibilizá-los também com as situações desses refugiados, desses imigrantes, desses seres humanos, desses nossos irmãos, né? O professor ali, o argentino, como é que é? Ele não está vendo o nome dele aqui. Ah, o... Brandolin. O Brandolin. Brandolin? Brandolin. Brandolin, isso mesmo. Ele falou da regra de ouro, né? Eu quero para mim, eu devo, né? Não quero, não vou fazer para os outros o que eu não quero para mim. Ele falou da regra de ouro. Então, isso Jesus Cristo nos ensina. E para quem é cristão, para que exemplo melhor, né, de seguir? E ele linkou isso muito bem quando ele traz na questão dos direitos humanos. Os direitos humanos para significar as mensagens de Jesus Cristo, e aqui eu falo para quem é cristão, né, é isso aí, é direitos humanos, é esse olhar o outro, essa fraternidade, como Jesus Cristo foi, né? Ele hoje seria aí um defensor dos direitos humanos, um promotor dos direitos humanos, ele foi da sua época. Lá não existia a palavra direitos humanos, né, ainda, mas é isso, né? É isso, Denise, somos um, né? O que a Hortência falou também do Ubuntu, né? Então passa tudo por aí. E eu penso que essa noite foi isso, foi uma noite de nos unirmos, de nos vermos, de nos enxergarmos, de fraternidade, de amor e de paz, que é isso que é o direitos humanos. Então, para mim, uma noite fantástica. Givaldo, Alcino, muito, muito obrigado. E a todos que participaram, que ouviram, o meu fraterno abraço. E quero presenteá-los, então, de forma bem humilde, com o meu livro. Quem quiser, faça contato. Muito obrigado. Boa noite a todos. Um beijo no coração de todos. Okay, muito obrigado a todos. De todos e todas. Boa semana. Até o próximo sábado. Ah, eu não tenho sorte. Com sorte? Com a espiritualidade. Obrigado a todos. Muito obrigado. Valeu, Eduardo. Um abraço. Boa noite. Valeu. Tchau, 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 pessoal. Tchau. Boa noite a todos e a todas.